Com esse negócio na frente. Assim? Legal. Fecha a boca. Bora, rapaz. Tô passando roupa de cangaceiro. Graças a Deus. É, desse jeito. Roupa de cangaceiro. Gente. Ele não para nada. Ai, João. O cara tá filmando. Ele tá filmando. Eu vou comprar um chapéu como desse dali pra mim. A Duda ficou de me dar um até hoje. Eu? Não. Eu que não uso um chapéu feito. Pois é, eu uso. Os rivais presentes. Senhores vaqueiros, o caldo de tolerância para o caldo intocável, independente dos tempos que forem diminuindo, vão se classificando e vai diminuindo o tempo de zerar. É isso? Primeiro. Tem uma tolerância. Exato, exato. Dada a continuidade aqui, o trabalho do nosso amigo que está aqui, nossa amiga Stephanie. É a Mariana que vem, faz que vem, fazendo a abertura com essa grande pedra de... Vai lá, vai dois, faz a abertura, faz a abertura, tem que trabalhar, todos vão. Calma. Ah, estão dormindo. Adianta o silêncio, Major. Entra, bora, vem, tem que trabalhar, vem, 0-2, tem que trabalhar, bora. Ó o serviço, manda o boi para o Bocorral, dando continuidade na 0-2, tem que trabalhar, lá, vai 2, 0-2, tem que trabalhar, calma. Entra, bora mesmo. Atenção aqui, Pistoso União, prepara para 050B, que trabalha o Nego Márcio. Essa é a dupla que trabalha em seguida, por favor, Jaqueiro, que está se preparando junto ali, está no rei, Jaqueiro. Olha o serviço, lá vai, dois, corral, vamos. Autorizou a 16, calma. Essa agora aqui, ele reforçou a cena, vamos, Vem, aí, gente, vamos dar combinada aqui. O trabalho está na posição. A dupla que já apresenta o pano número 2. Vai, vai, Autorizou.
Vai, aí, turma aí, ó. Abre. Aí, poxa. E aí, turma, vai, eita, galera, garoto, já vai ser que vem no bolo de repressão, 07. Então, 07 aí. Atenção, curral, deixa eu explicar, presta atenção, por favor. Ei, gente. Quem correu essa aí foi o galera, garoto, foi? Atenção. Pegaram mais um aqui, ó. Vamos lá. Atenção, Raí, alô, Leandro, dá ruim, tem uma 30 aí, dando 70, tá correndo, Raí. Alô, só o final. Entra, Dimas, bora, Dimas, bora, Dimas. Entra, tá tão ligado, você, Leandro, trabalha, vem, tá tão ligado. Vamos passar pra você, vamos trabalhar, agora, deixa, tá tão ligado. Bora, Leandro. Entra, tá tão ligado, vai, pega o carro, vai. Autorizou, chama.
Ei, a oportunidade, atrás do bora, fora, cura, cura, cuida, cuida. É, pro menino, já tá aqui. Boi, deixa sair, autorizou, autorizou. É, professor, vem, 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 vem. Autorizou. Entra, Raí, entra, Leandro. Olha Raí, na 47, se apresenta o Pedro Barão. Vem, Raí. Autorizou, chama, cura. Entra, não, bora, não, vem, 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 não, vem, não. Cadê tu, não? Movimenta, Dinas, vem, vem, prepara, Dinas, trabalha. Entra, Dinas, vem, vem, trabalha, vem, Dinas, vem, para 49, vai, Pedro Barão, vem, Dinas, vem, Dinas, vem, Dinas, cadê tu? Autorizou, hein? Entra, Léo, Rafinha, no carro número 50, bora, bora, Léo, bora, Léo, bora, Léo. Cavalo, cavalo! Vai, Léo, Rafinha, no carro número 50. Autorizou. Entra, César, quando você quer trabalhar, um parque, outro, um alto, César, bora, César, bora, César. Olha! Mandou descendo errado. 0. 2 a 0, bem zerado isso aí, hein? Bora, César, bora, César, Léo, você quer trabalhar, um parque, outro, dois. Até o próximo. Autorizou. Calma. Mata, mata, mata! Raí, bora, Leandro, você que está falando, nossa amiga, Raí, bora, Raí, bora, Leandro. É você que está... Fecha, fecha. O gato está autorizado, viu? O gato está autorizado. Mata, cara! Só não quer se preparar quando entra, aí fica difícil. Entra, Galego Araújo, você que está falando, para 54, bora, Galego Araújo. Desce do garrote, desce do garrote! Bora, Galego Araújo. Pô. Pera aí, ó, uma vaca. Pega essa porra! Que é isso? Arranca! Pula! Entra de novo! Isso! Valeu, aqui, pessoal, de novo, pra cá, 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 pra cá. Cuidado, não pode pegar aí dentro não, ninguém mexe. Ninguém mexe. Autorizou. Ai, que bonito, mano. Entra, Leandro, você chega para ver o cara, chega para ver o cara. Pera aí, autorizou, vai, vai. Ei, vai, a garota. Ela só acordou, ele já está acordado. Pula lá no rio, major! No rio? Bota ela pra fora, bota ela pra fora, ligeiro! Aproveita, mas rapaz! Atenção, Romário, o Carlos já se encontra aqui, viu, Romário? Porra, 60, bora lá, o Raquel, pra no rio, major! Vai ser isso, foi pra... Peraí, manda, manda! Oh. Tá querendo nem doce, né? Tá bonito a 41, por favor. Olha aí, a 41 aí. O boi tá autorizado. Autorizou, chama, chama. Entra, você vai, você leva, vai, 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 vai. Autorizou, chama, chama, tudo, bora. Entra, Marquinhos Filó, bora, Danilo, você que tá pela janela, 3 a 4, bora, bora. É tudo que corre. Vai, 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 vai
Pô, calma. É pra funcionar, mas depois vem fazendo o cara do outro, que é ele também, que é o dono da reta, ó, Rosana. Depois já acabou de usar a festa aí, que é pra mim, depois do campeonato. É pra você, só que... Atenção, você fez boi para dupla curral lá, vai boi. Autorizou. Entra, Aras Minoba. Bora, Aras Minoba, na 300 que trabalha. A 300 corre agora. Aí, seguida, vem o boi de reposição. Boi para dupla curral lá, vai boi. Bora. Autorizou. Bora. 282. Separa aí, viu, filho? A gente fica trabalhando pra gente em três seguidas. Para o jeito, Paulo. Movimento aí, 318. É adrenalina total. Alô, vai, quem quer, prepara para 319, 320, alô, Zé Facão. Alô, Roberto, alô, Ian, prepara para 321. Vai para dupla curral, lá, vai, boi, manda curral. Vai virar no Rio, ó, ninguém faz nada. Deixar um alôzão aí para a equipe, os tomateiros de Monte Alegre, Ceará. Show? Estamos por cá, eu e Valnei Santos, e o canal dele é show. Quem quiser, inscreve, se inscreve aí, viu? Bora, galera, vamos passando aqui para frente. Fala aí, boa noite, gente, boa noite a todos aí, boa noite os vaqueiros aí, mas só tenho aqui a agradecer primeiramente a Deus, aqui a meu pai, que acho que é o dono disso aqui ainda até hoje, né, falecido já, mas eu tenho que agradecer a ele, a minha mãe, minha família e a todos que compareceram aqui, quero agradecer mesmo de coração e vamos entregar a premiação, né? Eu quero deixar aqui meus parabéns à família, toda a família de Ney Pereira,
a participação e colaboração de todos os vaqueiros que contribuíram para esse grande evento hoje. Quero deixar um grande abraço aos doadores de gado, patrocinadores, enfim, todos aqueles que colaboraram direto e indiretamente para a realização desse grande evento. Um grande abraço e obrigado em nome da casa. É isso? Vamos à entrega da premiação, né? Eu quero deixar aqui também um grande abraço para nosso amigo Valnei Santos, não é isso? Ele que está sempre presente aí, registrando esses eventos aí junto com a gente aí nas pegas de boi. Quero deixar aqui um grande abraço para aqui minha filha Vitória, meu filho Vinícius, tá aqui nos acompanhando aqui também na pega de boi. É mais um filho que eu tenho aqui também, nosso amigo Marciano, tá aqui presente. Ô Major, muito obrigado pela sua presença. Valeu, valeu. Boa noite, senhores competidores e todo o público aqui presente. Em nome do Ney Pereira e toda a galera que faz a Fazenda São Lázaro e a Fazenda Bom Jesus, mais uma vez é um prazer estar aqui e receber todos vocês. Festa linda, tá de parabéns o Ney e toda a família que está aqui organizando esse evento que não é deles. Não é deles nem um segundo. Esse evento é totalmente de vocês, vaqueiros e público que aqui está presente. O Ney apenas organiza para vocês e a gente aproveitar, ok? Então a gente vai fazer a entrega da premiação agora e começamos com os homenageados da noite. Temos aqui dois homenageados, duas pessoas, duas figuras ilustres que sempre nos abrilhantaram com sua presença aqui nos últimos 6 anos que a gente vem fazendo essa pega de boi, essa festa maravilhosa. O primeiro homenageado da noite é o José Marcos Pereira. José Marcos Pereira, por bondade, ele é falecido, mas alguém da família ou responsável que possa vir aqui receber essa homenagem. João Marcos está aqui já comigo aqui do meu lado. Ele que vem receber essa premiação, essa homenagem mais do que merecida ao senhor que infelizmente não está mais aqui com a gente. O irmão dele está aqui e vem receber essa premiação, que nos outros anos ele esteve aqui e fez parte dessa história, fez parte da criação dessa pega, a maior da nossa região do Cariri. Única pega que premia com mais de 10 mil reais na premiação. Tá de parabéns aí o irmão do nosso ilustre e infelizmente falecido, que veio aqui prestigiar mais uma vez essa festa. Parabéns, meu irmão. Seja bem-vindo e é um prazer, em nome de toda a família, receber você, João Marcos, aqui com a gente, ok? É um prazer enorme. Infelizmente, a gente não pode mais ter seu irmão aqui com a gente, mas você está representando toda a família, representando ele, e é um prazer inenarrável ter você aqui com a gente, ok? Parabéns, meu irmão. Muito obrigado. Eu quero aqui dizer a você, Ney, que você está de parabéns, porque na verdade não é fácil fazer uma festa desse tamanho. Eu quero aqui agradecer a você, dizer que eu estou muito feliz em receber isso aqui de meu irmão, que ele nasceu aqui, é daqui. Infelizmente, Deus te amou, né? Mas eu quero aqui, Ney, agradecer em nome de, em seu nome, em nome de toda a família, agradecer a todos que compareceram ao seu evento, que estão prestigiando, porque na verdade você, depois que começou a fazer esse evento, o Bom Jesus se tornou conhecido. Então parabéns a você, parabéns a todos que ajudaram a fazer um evento. Não é fácil, não é fácil. Parabéns, Ney, muito obrigado. Obrigado a todos vocês, muito obrigado. Parabéns, meu irmão, é um prazer. Ipanema. Por favor, se faz presente nosso amigo Ailton Panema. Abimael, nosso amigo Abimael vai receber aqui uma homenagem. Esse troféu está homenageando, né? Um grande amigo da gente aqui. Ailton Panema não está presente, pessoal, porque ele está com problema de saúde. E é justamente essa homenagem que a gente quer fazer, né? Tá aqui o seu amigo representando o primeiro locutor que fez esse evento aqui, né? É a classe que a gente vem a cada dia nos fortalecendo da maneira que pode. Meus parabéns, Ailton Panema. Você está em casa, mas pode acreditar, você é um vencedor, cara. Fica firme e forte, que se Deus quiser vai dar tudo certo. E ele quer, né? E Deus pode tudo. Nosso amigo Ney... Eu quero aqui, em nome do meu compadre e amigo, Ailton Panema, agradecer
esse troféu, essa premiação. É uma honra para mim hoje receber, em nome dele e de toda a família Panema, ele que foi um dos primeiros locutores dessa Pega de Boi, um dos primeiros que esteve aqui junto com o Ney, levantando o nome da Fazenda Bom Jesus e iniciando essa pega. Está aqui, homenagem, agradeço ao meu amigo Ney, mais do que merecida ao meu compadre Ailton Panema, que infelizmente não pôde estar aqui com a gente por problema de saúde, está em casa doente, mas com certeza, assim que eu chegar lá, eu vou levar esse troféu para ele e dar um abraço, em nome de toda a família do Ney Pereira e da Fazenda Bom Jesus e da Fazenda São Lázaro. Valeu, meu irmão, vamos lá, continuando a premiação. Rapaz, é uma grande honra a gente fazer uma homenagem desse tipo, a gente se sente importante, principalmente a pessoa que se encontra da maneira que ele está. Que Deus abençoe ele. Vamos à entrega da premiação, quero contar aqui com a presença do nosso amigo João, ele que também faz umas locuções de pega de boi, não é isso, João? Tá aqui o João presente, é nosso companheiro de trabalho, esteve nos auxiliando com o cronômetro lá hoje. Muito obrigado, Bonney. Vamos chamar aqui para fazer a entrega da premiação do 12º lugar. João Marco, Zé Miroxa. Alô, Zé Miroxa. Alô, Zé Miroxa. Se faz presente aí, eu quero convidar aqui para receber o 12º lugar. Com tempo de 23.88 na senha 53. Marquinhos Filó e Ariel. Alô, Ariel, cadê você? Só. Em termos do lugar ficar conhecido por um evento desse porte, a cultura muda o lugar. E nada mais é de que essa cultura que a gente vem resgatando dos nossos tataravós, estamos tentando manter essa figura viva. É isso que é a figura do vaqueiro. Então, pessoal, o que Ney Pereira está fazendo aqui é muito parecido com o que acontece na cidade de Serrita. Né? Hoje a gente tem a missa do vaqueiro lá, que é conhecida internacionalmente. E muitas cidades de vários estados já está conhecendo o sítio Bom Jesus por conta desse grande evento que está acontecendo todos os anos. Então, meus parabéns à dupla de vaqueiro, meus parabéns à Ney, que está realizando também os eventos todos os anos, ok? E dando continuidade aqui, nós temos aqui também o locutor Abimael, ele que vai fazer a entrega do 11º lugar, não é isso? Bora pro 11º. Obrigado, meu filho. Vamos lá. Continuando a premiação, quero convidar aqui a dupla de competidores, o Gui e o Neto Bomba. Dupla que vem aí na inscrição número 199. Pegou aí em 22 segundos e 98, não é isso? 22.89. O Gui e o Neto Bomba, 22.89, ficaram classificados aí em 11º lugar. Quero convidar os dois aqui a se fazer presente o palco para receber sua premiação. O nosso amigo João Marcos aí vai fazer a entrega da premiação do 11º lugar, o Gui e o Neto Bomba. Dupla que aí pegou e tirou ao público aqui que tá presente, que não sabe a bravura que é desses competidores estar aqui recebendo um prêmio. Eles pegaram um boi no mato em 22 segundos, tiraram um colar que é colocado no pescoço e trouxeram até a comissão julgadora. E tudo isso em menos de 23 segundos, em 22.89 precisamente. Parabéns à dupla, está recebendo aí o troféu e a quantia em dinheiro aí, a dupla que ficou classificado em 11º lugar. Meus parabéns a essa dupla de vaqueiro. Não poderia deixar de ressaltar que eles vieram da cidade de Serrita, ou de Jardim, Ceará. Eles são daqui do Ceará, vieram de Jardim, ok? Barbalha? É Barbalha, Jardim. Eles sempre estão presentes nas pegas de boi daquela região. Bom, são vencedores. Sempre estão ganhando. Nosso amigo João, ele que também é locutor aqui das pegas de boi da região, ele vai fazer a entrega do 10º. É isso, João? Décimo, pra tu falar no 2, que tá gravando. 11º lugar, né?
E vou deixar o meu recado e veja que é verdadeiro. Quero abraçar a galera e este mod vaqueiro. É isso que a gente espera. E o homem que pegou gado venha receber dinheiro. Venha receber dinheiro, que a hora é essa e vem cá. Pois o meu amigo Ney, quero lhe parabenizar. Está com bolso cheio de dinheiro pra vaqueirama pagar. Oh, oh, oh. É o décimo. Os competidores aí, foi 20 segundos, Serrita. Pronto, eu quero convidar aqui a vaqueirama de Serrita, que tirou em 20.80, com a numeração da tabuleta 242. Equipe União de Raqueiro, Serrita. A equipe é União de Raqueiro, Serrita. Pronto, olha os homens testados aqui, viu? Eita, Glitson, e a tropa lá é organizada, viu? Ele realiza pega de boi também, pega de porteira lá. E é, major? Porra, meus parabéns. Eu tenho o costume de falar aqui que só quem faz uma festa dessa é quem tem muita amizade, né? Uma salva de palmas aí pra Raquirama. Agora tá ali com ele, pega com ele lá. Cadê o papelzinho? Pega aí, pega aí. Ele guardando aqui. Bom, é isso aí. A gente vai dar continuidade aqui à entrega da premiação. É. Que coisa boa, que momento saudável, né? É muito bom a gente competir, melhor ainda é ganhar, né? Quero deixar aqui meus parabéns a essa dupla que veio lá da cidade de Serrita, Pernambuco. Capital do Vaqueiro, Carlos Cazuza, Nininho, tá aí presente também. São grandes realizadores de eventos lá, realiza pega de boi e vai de porteira. Vamos ao nono lugar. É, eu quero convidar aqui também nosso amigo Jair e William, né? Com o tempo, esse é o nono, com o tempo de 20.15, certo? É esse, nasceu 288. 188, nosso amigo Zezé de Cirlei. Ele que patrocinou a dupla aí, Zezé de Cirlei também. Realiza grande pega de boi lá no sítio Cabeceira, Serrita, Pernambuco. Tá aí a dupla de vaqueiro que conquistou esse grande lugar hoje. Meus parabéns pela bravura de vocês e pela conquista. Deixa aqui meus parabéns. Meus parabéns também ao nosso amigo Zezé. Tá aqui Ney Pereira auxiliando com a entrega da premiação. É isso aí, pessoal. Pega de boi é isso, é cultura, é conquista, é valorização da região de vocês, não é isso? Que queira ou que não queira, a região está ficando valorizada por conta desses eventos. E para fazer a entrega do oitavo lugar, passar o microfone aqui ao meu amigo locutor aqui, a gente fazendo a entrega aqui, alternando as entregas, não é isso? Um faz uma entrega, outro faz outro. Vocês chamem aí quem vocês quiserem aí, nosso amigo Ney Pereira, vê aí, Ney. É, convidando a dupla de competidores aí que correram na inscrição de número 373, Chico, Arthur e Toco. Dupla que representa a Fazenda Melosa, eles que ficaram classificados aí em oitavo lugar com tempo de 20.4 segundos, ok? Então, convidando a dupla Chico de Arthur e Toca. Cadê os senhores competidores representando a Fazenda Melosa? Chico, Arthur e Toca. Cadê o Chico, Arthur e Toca? Dupla que representou aí a Fazenda Melosa. Cadê eles? Vem aí receber o prêmio de oitavo lugar. E o próximo é o dono, né? O nono já tá tapado. Cadê a dupla de competidores aí da Fazenda Melosa? Cadê o Chico de Arthur?
E o Toca, cadê vocês? Chega pra cá, meu irmão, vem receber a premiação. Mais uma vez, em nome do Ney Pereira e toda a família que organizam a Fazenda Bom Jesus e também a Fazenda São Lázaro, duas grandes fazendas que representam a nossa pega de boi, uma na cidade de Farias Brito e essa aqui no Caririaçu, convidando e agradecendo sempre aos vaqueiros que aqui estão presentes, que sempre prestigiam essa pega de boi. Aí está recebendo a premiação do nosso amigo João. João Locutor já está passando aqui a premiação para o Chico, Arthur e o Toca, dupla que representou a Fazenda Melosa, classificaram em oitavo lugar. Nosso amigo Ney aí para fotografar, para tirar foto, para registrar, que nada mais importante do que uma foto dessa para quem vem aqui dar a cara a tapa, se expor no espinho, no garrancho, na pega de boi. O dinheiro significa muito, mas uma foto dessa, um troféu na estante, não tem preço que pague, não é isso, meu irmão? Parabéns à dupla aí de competidores. Passar aqui pro meu amigo João agora para fazer a entrega do sétimo lugar. Eu quero convidar aqui a Raqueirama agora, de Santana do Cariri, Toninho Vaqueiro e Cici Neto. Olha os homens testados que todo ano se faz presente aqui. É, esse Toninho é meio que seu irmão meu, vai testar, eu gosto demais dele, viu? Estamos pronto. Pronto, meu amigo. Bora, Vaqueiro! O tempo desses meninos foi 19.17. Também desde já eu já quero agradecer a galera que participou da corrida do Bom Jesus, né? É isso aí. Meus parabéns para essa dupla de vaqueiro aí. Valeu, pessoal, pela participação de vocês aí. E voltem sempre, né? Pessoal aí que veio de várias cidades e estados a participar dessa grande pega de boi. Bom, vamos ao sexto lugar, não é isso? Tô com dificuldade aqui com esses dois microfones, tira aqui. Quero convidar aqui nosso amigo Marquinhos e Ariel, nascem a 175 com um tempo de 18.78. Por favor, Marquinhos e Ariel, se faz presente, alô Ney Pereira, vamos chamar quem para fazer a entrega da premiação aqui. Alguém aqui, por favor, nosso amigo Marcos está aí fazendo, nos auxiliando mais uma vez com a entrega da premiação. Pronto, registrando aí esse maravilhoso momento. Aí esse é o sexto lugar. Meus parabéns a essa dupla aí. Hoje eles fizeram conquista, viu? Se não me engano, foram 3 vagas. Não foi isso, João? 3 vagas hoje. Hoje eles vieram com vontade de correr, correram muito, mas também ganharam. Que vale é isso. Ter coragem e fé, meu amigo, que a gente chega lá. Dando continuidade aqui, vamos ao quinto lugar. Entrega aí, nosso amigo aqui, o locutor aqui, tá bem, tá aqui presente. Esse aqui? Esse aí é o Erivaldo de Toco. Isso. Quinto lugar agora. Vamos lá, vamos dar continuidade. É mais uma vez aí. Os representantes da Fazenda Melosa lá de Serrita, Pernambuco. Galera que veio aí, veio e botou pegado. É, quero convidar aqui. É o quinto, né? Quero convidar aqui os vaqueiros Erivaldo e Toco. Mais uma vez a dupla da Fazenda Melosa lá de Serrita, Pernambuco. Para vir receber aqui a premiação em dinheiro e troféu da dupla que correu na inscrição número 184 e ganhou aí o quinto lugar. É o Erivaldo e o Toco, dupla da Fazenda Melosa, Serrita, Pernambuco. Mais uma vez aqui, a Fazenda Melosa sendo representada por esses competidores e obtendo êxito na pega do boi do mato, na festa de vaquejada, assim como se começou. Morreram a vaca viadinha do Paulo Ribeiro, final de semana passado. Pegaram? Não. Competidores aí, galera, que pra quem sabe o que é pega de boi, pra quem entende e acompanha, eles correram aí uma vaca que está aí afamada na região,
A vaca Meladinha, não é isso? Viadinha. Viadinha, perdão. A vaca Viadinha. Paulo Ribeiro. Lá do Paulo Ribeiro. Eles que fizeram essa investida. Infelizmente não obteram êxito. Mas preparado da forma que estão, com certeza numa próxima tentativa vai dar certo. Vamos de novo, não é isso, meu irmão? Parabéns, meu irmão, pelo quinto lugar aqui na Fazenda Bom Jesus. Passar aqui pro meu irmão João para fazer a premiação do quarto lugar. Já quero convidar o Raquerama aqui, que tirou o quarto lugar no tempo de 15 segundos.10. Lessivan e Lucivan. São dois irmãos, né? O menino testado. Oi? A premiação? E Totão e Dulgado. É, e na representação Totão e Dulgado. Eles estão recebendo em valor agora R$1.000, viu? É, rapaz, esses meninos é uma luta medonha. Desde já eu já quero agradecer também, meu amigo, o Ney Pereira, o homem que faz a corrida diferença. Alô, Anísio! Anísio e Aécio são dois amigos do coração também, viu? Não vai embora agora não, viu, Aécio? Chega pra cá pra você entregar um das premiação. Não, vocês são especial aqui. Ei, Ney, eu posso chamar uma pessoa aqui pra fazer a entrega da premiação? Pode? Eu queria que nos auxiliasse aqui, nos prestigiasse aqui com a entrega da premiação, Vitória e Marciano e Vinícius. Por favor, Vitória, Marciano, nos auxilia com a entrega da premiação do terceiro lugar. Vem cá, Vinícius. Vem, Vinição. Esse pessoal aqui veio lá da cidade de Cedro, Pernambuco, né? Tá aqui presente desde cedo, tá aqui nos acompanhando. Pega os troféus ali, ó. Aí, Marciano e Vitória. Alô, Vinícius, cadê tu, Vinícius? Sobe aqui. Chega aí, rapaz. Vem pra cá, rapaz, vem aqui. Vinícius, com o tempo de 12.15, nascendo 158, quero convidar nosso amigo Diego e Adriano, veio da cidade de Serrita, Pernambuco. Alô, Diego, alô, Adriano, eles dois fizeram grandes conquistas aqui, viu? Se classificaram e não tiraram, não foi só uma vaga, não, foi várias, não é isso? Por favor, Diego. Alô, Adriano. Ei, Vinícius. Vinícius. Vem. Vem, rapaz. R$1.000 também, terceiro lugar, vou dizer uma coisa, grande premiação nessa pega de boi, R$10.000 em prêmio, né? Eu tenho visto pegas assim na Bahia, Petrolina, naquela região, tem essas pegas com tamanha premiação, né? Pela primeira vez, meus parabéns, Ney Pereira, né? Por ter feito uma premiação, eu acredito que você fez jus o tamanho da festa, porque uma festa desse tamanho tem que ter uma premiação grande mesmo. Meus parabéns, Ney Pereira. 440 e poucas cenas corridas. Não é isso? Graças a Deus. Tá aí a dupla de recebendo das mãos de Marciano. Vitória tá aí. O terceiro lugar pra dupla que veio da cidade de Serrita. Serrita e Cedro aí, né? Amigo Arivaldo, Dier. Tá aí presente, Fazenda Melosa. Dando continuidade aqui. Premiação de R$1.000 o terceiro lugar, viu? Segundo vai ser 1.500, primeiro 2.000. Eita, premiação boa. Ney Pereira, vou passar o microfone aqui pro nosso amigo Abimael. Vamos lá, vamos dar continuidade à premiação. Convidar a dupla de competidores aí do terceiro lugar. Mas antes disso, quero deixar um recado aqui para todos os competidores que estão presentes. Fazer um convite mais do que especial para as grandes pegas de boi, não com um valor aquisitivo, um valor em reais tão alto quanto essa, que graças a Deus, nosso amigo Ney está fazendo história e trazendo a maior pega de boi da região do Cariri aqui para nossa região, aqui na Fazenda Bom Jesus.
Mas quero deixar o convite para o próximo dia 19, aqui no Sítio Queimadas, pega de boi com mais de R$2.000 em prêmio. Lá do dia 30 de janeiro, lá na Fazenda Jarina, com mais de R$2.000 também na premiação. É, para mais uma pega de boi. Convidar também os competidores que gostam de vaquejada para o próximo final de semana, dia 19, 18 e 19, Parque João Vitorino. Dia 19, Parque Silvantero. É, hoje, ainda quem quiser se despedir daqui e competir numa festa de vaquejada lá na Fazenda Lagoa Seca, lá em Farias Brito, também com mais de R$3.000. São um estouro de eventos em que traz aí a lida do gado, a festa de vaquejada, a pega de boi, a nossa cultura e tradição. É, e quero convidar agora para subir ao palco e receber a premiação do terceiro lugar, a dupla, perdão, de segundo lugar, não é isso? De segundo lugar, a dupla que vai receber a premiação de R$ 1.500, a inscrição de número 164, o Gui e o Neto Bomba, mais uma vez, chega para cá, meus irmãos, vem receber aqui a premiação de segundo lugar, Gui e Neto Bomba, dupla que pegou aí e um tempo abaixo dos 15 segundos, R$ 1.500 aí, lembrando sempre, pessoal, o importante, o dinheiro é muito importante, mas a satisfação de correr, competir e ganhar e colocar o troféuzinho desse na estante, não tem dinheiro no mundo que pague. Vocês todos, vocês já viram aquela propaganda, né? Que diz que não há dinheiro no mundo que pague. Então a satisfação de levar um troféu desse para quem compete, realmente não tem. Para encerrar e convidar o competidor aí que obteve êxito em primeiro lugar, vou passar aqui o microfone para meu irmão Gleidson, ele que foi o locutor oficial da corrida e que esteve aqui lá em cima no sol quente desde de manhã. Parabéns, meu irmão, você é um guerreiro, assim como todos os profissionais que assim trabalharam, a equipe de curral, a equipe de filmagem aí que esteve aqui o dia todo e que está aqui com a gente na entrega da premiação, ao João, ao Ney, a toda a galera que veio competir, meus parabéns. E aos ganhadores, um parabéns mais do que especial, né? Vocês vão estar lá na estante de vocês, um troféuzinho, comprado pelo meu amigo Ney, na equipe AL Vaquejada. Eita, menino, chegou o momento da despedida. E como em qualquer esporte, eu acredito que a vaga, a classificação mais desejada de qualquer esporte é quando se convida a subir o pódio no primeiro lugar. Esse é um momento satisfatório para qualquer competidor. Vamos convidar, né? Eles que hoje, né, hoje fizeram várias conquistas, não foi apenas o primeiro lugar, foi várias. Quero convidar aqui Marquinho Filó e Danilo com um tempo de 8.72 na senha 04. Nasceu 84. Tá aí a dupla de vaqueiro. Uma salva de palma para esses vaqueiros que, com tanta bravura, fizeram esses R$2.000 em prêmio. O primeiro lugar tá aí. Nosso amigo Marcos fazendo a entrega da premiação, né? Ney Pereira tá aí junto a ele, junto com sua família. Eu já quero aqui, em nome da casa, agradecer a participação, a presença de toda a população, vaqueirama em geral. O pessoal que esteve trabalhando com a gente o dia inteiro hoje lá no curral. E aqui o pessoal da festa, nosso amigo Ramon, o pessoal do escritório, não é isso? Igor, Tatiane, né? Todas as mulheres que trabalharam na cozinha não podem deixar de ser homenageadas num momento tão maravilhoso como esse. E quero deixar aqui meus parabéns pessoal para essa dupla de vaqueiro. E próximo ano o prêmio é maior, Ney? Se Deus quiser, meus parabéns, meu amigo. Vocês fizeram uma conquista, fizeram uma história. Porque isso aqui vocês vão levar para os netos de vocês, se Deus quiser. Meus parabéns, vou deixar aqui o microfone com o nosso amigo Marquinho. Marquinho, deixe suas palavras, eu quero agradecer aqui. Gleidson Locutor, muito obrigado e até o próximo ano. Tchau, tchau. Ei, quero agradecer aqui. Primeiramente a Deus. E os patrão meus aqui que confiaram em mim aí, o nosso trabalho aí nos carralos aí nossos. Eu quero chamar minha equipe aí pra vir pra cá. Aqui não é só meu não, é de nós todos. Aí. Pronto. Olha, eu acho muito bonita essa união desses rapazes, porque
em todas as corridas que eles vão. É muito bem organizado. O Marquinho Filó, pra mim, eu tenho ele como um irmão. Ele nunca falhou uma corrida aqui. E eu tenho muito só que agradecer a Deus e a Ney também ter confiado em meu trabalho. E que Deus abençoe maravilhosamente a cada um de vocês, viu? Aí essa foi a entrega da premiação dos competidores que se classificaram do 12º ao 1º lugar. Todas as duplas se classificaram, ganharam o troféu e uma quantia em dinheiro. Essa que foi o primeiro lugar em R$2.000, totalizando R$10.000 na premiação. Quero agradecer aqui, em nome do Ney e de toda a família e toda a organização, a modelo Daiane Teixeira, que esteve aqui com a gente fazendo a entrega da premiação desde o final até o começo, desde o 12º, aliás, desde os homenageados até o 1º lugar. Quero agradecer aqui a presença dela, parabéns para ela e para o Ney, que convidou ela para estar aqui junto com a gente. Quero agradecer também em nome da equipe Aérea Vaquejada, pelo 2º ano consecutivo, a gente faz parte dessa festa, faz parte dessa história que vai continuar, se Deus quiser, o ano que vem, com a premiação bem maior, não é isso, Ney? E nosso irmão aqui, os cantores, que está fazendo a animação aí da galera, que não veio para correr boi, mas veio para prestigiar o evento, que veio para se satisfazer e nos engrandecer, que é isso que está acontecendo aqui na Fazenda Bom Jesus, como também na Fazenda São Lázaro, não é isso, Ney? Lá em Farias Brito. Duas fazendas organizadas pelo meu irmão, amigo Ney, que está aqui comigo. Quero deixar aqui um abraço, como diz nosso irmão locutor de vaquejada, José de Pedro, um arroba de abraço para o Ney e toda a família. Parabéns, meu irmão. Festa grandiosa, linda de verdade. E é um prazer a equipe Aérea Vaquejada estar aqui com você mais uma vez. E que, se Deus quiser, o próximo ano a gente vai estar junto. Não só aqui, mas também na Fazenda São Lázaro. Parabéns, meu irmão. Deixar um alusão aí para a equipe Os Tomateiros de Monte Alegre, Ceará. Show? Vamos por cá, eu e Valnei Santos. E o canal dele é show. Quem quiser inscreve, se inscreve aí, viu? Bora, galera. Vamos passando aqui pra frente. Valeu. Obrigado, Rafa.